my friend. Gucci Fendi também tá na ponta, irmão. O sorteio mensal de novembro está um absurdo. Serão 130 mil reais em skins para 19 vencedores diferentes. Alpe de Prince, Alpe Hidra do Deserto, Glock Fade e todas as facas Marble Fade do CS. Entre elas, Butterfly, Karambit, duas M9 baionetas, Talon e muito mais. Basta depositar no csgo.net utilizando o cupom PROFIT e preencher o formulário que o link está aí na descrição. A cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Não fique de fora dessa. Boa sorte a todos. Mano, eu acho que a baioneta é o estilo de faca. Não tô falando de skin, tô falando de estilo de faca. Mais legal pelo custo-benefício. Tem baioneta de 200 dólares. Óbvio, não vai ser uma baioneta Doppler. Mas, tipo, dentro das mais baratas, a baioneta de entrada acaba se sobressaindo em relação às outras. Se a gente colocar aqui, vamos lá, 210 dólares. A baioneta tá aqui. A baioneta é superior a Bowie, na minha opinião? Sim. A baioneta é superior a Kukri, na minha opinião? Sim. A Falcon? Sim. Navaja? Sim. Survival? Sim. Gut, sim. Chileto, sim. Então, vale muito a pena ir pra cima de uma baioneta. Inclusive, vamos pra cima de uma baioneta aqui pro Detonex. Fé. Por que que você tá indo numa skin de 200 dólares, Saulin? Porque é uma faca muito foda e se a gente ganhar ela rápido, ainda sobra dinheiro pra gente tentar uma luva. Então, toma. Pronto, a gente depositou 150 dólares, ganhamos uma baioneta pra ele, ainda temos 165 dólares de saldo que dá pra pegar uma luvinha aí. Vamos lá, ainda temos 165 dólares, vamos colocar aqui uma luva. Uma Turtle. Fica um kit maneiro, velho, verdona e tal. Uns mesmos 3 dólares, será que vem? Aí trollou, hein? Paga! Irmão, tamo com quantos dólares? Guys, a baioneta voltou, deixa eu ver. Deu opção de troca. A gente foi na temática verde pra ele. A gente pegou até uma Motoglove Turtle, mano. Mano, acho que eu vou pegar esse estileto pra ele. É legal. Mano, essa Turtle também é uma bela escolha pra kit verde. 150 dólares, veio field tested, mas a aparência de Factory New pra caralho. Parece que tá nova. No mínimo uma Minimal Wear, assim, você olhando pra ela, assim, você fala, pô, Minimal Wear. Deixa eu ver esse estileto. Aí. Olha lá, eu acho que o kit dele vai ficar sinceríssimo. E, mano, a gente ganhou o kit pra ele só com bônus. Vou tentar ganhar pra ele uma Falcon Marble Fade. Um 10 doll. Pé! Ele falou pra nós meter o louco, vamos meter o louco, né? Ai. Vamos querer, vamos querer, vamos querer. Put your hands up. Paga! Chama, irmão! Skip heads feitos com sucesso e com apenas 4 tentativas de 10 euros, ganhamos uma faca pra ele de 343 euros. Isso é csgo.net, isso é cupom PROFIT, 30% de bônus no seu depósito. Fé! Consegue também uma luva Marble Fade pra ele ficar com o kit boladão. Faca e luva Marble Fade. Nossa, 97.5. Tivemos uma oportunidade, viu? A gente precisava do 97.8. Veio 97.5. Foi muito no detalhe. Mas paga! Paga! Tá aí, velho! Faca Marble Fade, luva Marble Fade. Olha que tivemos oportunidade aqui de ganhar outra, né? Mas mesmo assim, pagou super rápido. Uma coisa é fato que vai vir mais ou menos nesse jeitão. É uma faca super linda. E a luva Marble Fade também, que vai fazer uma combinação perfeita.
Yuri é o quê? Preto e branco. Eu quero uma luva pra ele black tie. Eu quero uma luva black tie pra ele. Field tested, de $234. Não é uma meta difícil. Eu quero ganhar ela com $7.77. Que fé. Assim, vai dar fúria? Pagou a luva, pô. Pagou a luva, provérbio 978. A gente precisava do 977. Não existe faca preto e branco. A Black Laminate. É, a Black Laminate é tipo preto e branco, né? É. Tá lá! E olha só, o Scus meteu o clutch bem na hora que pagou a faca, my friend! É isso, é fúria, porra! Guys, depositei $150 aqui pro inscrito, estamos saindo com 360, uma luva black tie. E agora tá disponível! Olha só que beleza, é o kit da fúria! CSGO.net, cupom PROFIT, os $150 que nós depositou pra ele virou 195, porque o cupom PROFIT dá 30% de bônus e deu 45 doleta na faixa de bônus. Combinou demais, guys. Olha isso aqui. Cê é louco. Olha que good esse kit, mano. Na moral mesmo, ficou top demais. Paulo, eu vou gastar $200 pra ver se eu ganho algo bom na Saulo Mini qualquer dia. É arriscado, velho. A Saulo Mini é aquela caixa que ou paga ou ripa. Não tem meio termo, né? Por falar em Saulo Mini, vamos querer? $195. Vamos ver. Ou paga ou chorinho. Fui. Tá vindo os provérbios bom, mano. Só que a Saulo Mini necessita do 999. Tem sorteio da meia-noite? Todo dia. Paga! Legal! Beleza, já começamos bem. Mano, e a gente depositou $150, já ganhamos a Caution com $10 do valor depositado, né? Óbvio, a gente gastou o bônus também, mas do valor depositado, $10. Mano, eu vou pegar essa flip aqui pra ele. Essa flip não, essa classic. Profitzinho. Sincero, seguimos. Eu vou continuar na Saulo Mini, na insistência. Estouramos no norte, eu falei, velho. É o insistes na Saulo Mini, pô. Irmão, tá aí $416. Considerando a outra faca que a gente já tinha ganho, foi um profit sincero demais, absurdo. Ô, Casfin, qual skin você gostaria de trocar sua Flip Tiger Tooth? A primeira amarela, a Caution, beleza, vai ficar um kit bem legal. Porque a Classic que a gente ganhou pra ele é meio douradona, né? E aí o dourado com verde clarinho, assim, verde neon, vai ficar legal. Do jogo. Ó, ela veio, não veio com uma quantidade de azul, mas também não veio cinza, né? Ela veio com seu douradinho aí na moral, velho. Legal. Precisa comentários pra essa luva ou... Irmão, parabéns. De certa forma, vai combinar com a faca que a gente ganhou pra você também. Compre e venda skins no Marketplace Internacional do CSGO.net, o Market CSGO. Nele você encontra skins com preço muito abaixo da Steam. Eles aceitam diversos métodos de pagamento, Pix, PicPay e até mesmo cartão de crédito. Também é uma ótima escolha para você que quer vender suas skins, anunciando elas para todo mundo poder comprar. E com saque via Pix. Negocie skins agora mesmo no Market CSGO. Link na descrição. Hoje ele quer que a gente tente ganhar uma Snow Leopard pra ele. Vamos querer. Tem Snow Leopard de $323, $429, $505 e $1.072. Qual que nós vai? A de 505 numa Field Tested?
Mano, aqui a gente não tem 2.000 tentativas pra ganhar essa luva, não. É só 25 aqui. Nós tem que querer que pague logo, velho. Então toma. Tá lá, Snow Leopard na conta. CSGO.net, cupom PROFIT, 30% de bônus no seu depósito, my friend. Bora buscar uma faca fade da mais basiquinha. O foda é que a fade da mais basiquinha é 200 dólares, mas dá pra querer, mano. A gut? Vamos na de 251. Ai, podia pagar essa fadezinha também, né? Bom, é que o Dream já foi feito, né? A luvinha já tá na conta. Já... coisa fina. Mano, Profit, my friend. Gucci Fade também tá na conta, irmão. Irmão, pode falar o que quiser da Gut. A Gut Fade é insana. Ó com a chuvinha, ó com a chuvinha. E agora vamos ver a tal da Snow Leopard dele. Aí. Pô, a Snow Leopard é aquela luva coringa. Você consegue usar qualquer faca com ela. Ah, Saulo, eu gosto de um inventário combinando. Só que sei lá, eu tenho uma faca vermelha e a minha Alp é verde. Como que eu combino uma Alp verde com uma faca vermelha? Uma luva branca, uma luva preta. Aquela Arid também combina com tudo, que ela é meio bege. Então tem algumas luvas que você consegue fazer um inventário combinando com a luva ficando padrão. Por mais que eu não sou muito sommelier de moda, né? Eu uso a minha Butterfly Ruby com a minha Crimson Kimono, mas a minha Crimson Kimono eu emprestei pro Cacerato. Aí eu acabei colocando a minha Snow Leopard com a Karambit. Eu achei um kit bonito. Por mais que ontem eu joguei com esse kit, teve gente que criticou. Pô, eu achei legal, mano. Pô, não tem erro. Combina, velho. A luva é branca. Faca verde combina, não tem como não combinar. Ô, meus lindos, então é isso. CSGO.net, cupom PROFIT, 30% de bônus no seu depósito. Será que ele gostou? Se você gostou do vídeo, deixa o like, se inscreve no canal, comenta e vem pra Twitch, twitch.tv/saulo, lives todos os dias. Quem sabe você não ganha um sorteio do Saulinho e eu faço um conteúdo desse na sua conta totalmente gratuito. twitch.tv/saulo. Tamo junto, meus lindos. Um beijo e fui! Herói! Wake up to the money, turn me right on. You look like you got dressed with no lights on. A Superman that spin like a cyclone. Fit check spin like a cyclone. Wake up to the money, turn me